stomp like elephants. Let's go to the zoo and stomp like the elephants do. Let's go to the zoo and stomp like the elephants do. Jump like kangaroos. Let's go to the zoo and jump like the kangaroos do. Let's go to the zoo and jump like the kangaroos do. Like monkeys. Let's go to the zoo and swing like the monkeys do. Let's go to the zoo and swing like the monkeys do. Waddle like penguins. Let's go to the zoo and waddle like the penguins do. Let's go to the zoo and waddle like the penguins do. Slither like snakes. Let's go to the zoo and slither like the snakes do. Let's go to the zoo and slither like the snakes do. Swim like polar bears. Let's go to the zoo and swim like the polar bears do. Let's go to the zoo and swim like the polar bears do. Let's go to the zoo and dance like the animals do. Let's go to the zoo and dance like the animals do. Hello, nível 2! How are you? Como estão vocês? Na nossa English lesson de hoje, we will learn about wild animals. Nós iremos aprender sobre animais selvagens. That cool, que legal, né? Então, para começar, a teacher trouxe aqui alguns desenhos de alguns animais selvagens que nós podemos encontrar, né, ver lá no zoo, no zoológico, né? Então, aqui para começar, nós temos o desenho do leão, né? E leão em inglês nós falamos lion. Repeat with me. Lion. Again. Lion. Very good. Aqui agora nós temos o desenho do quê? Da girafa, né? E girafa nós falamos giraffe. Repeat. Giraffe. Giraffe.
Very good. Aqui nós já temos o desenho do quê? Do jacaré, né? E jacaré em inglês nós falamos alligator. Alligator. Again. Alligator. Very good. Aqui nós já temos o desenho do quê? Do macaco, né? E macaco em inglês nós falamos monkey. Monkey. Again. Monkey. That's great. E por último, aqui nós temos o desenho do elefante, né? E elefante em inglês nós falamos elephant. Elephant. Again, elephant. Very good, very good. Então agora voltem o vídeo e treine mais uma vez a pronúncia junto com a teacher, right? Certo? Depois vocês irão abrir o livro de vocês, o English Book, na page 40, na página 40. Isso mesmo. Se necessário, peça a ajuda do seu dad or da sua mom, ok? Nesse exercício aqui, vocês terão que ir lá no final do book, lá no material de apoio, e destacar os stickers para completar a atividade. Aqui você vai colar o sticker do monkey, do macaco. Aqui do lion, do leão. Aqui da giraffe, da girafa. Nesse espaço do alligator, do jacaré. E por último, aqui o sticker do elephant, do elefante. Very good. Depois você vai para a próxima page, the next page. Que nós temos aqui mat. Você vai pegar o pencil, ok? E vai procurar o caminho que leva cada animal à sua food, à sua comida, né? For example, o que que o alligator come? O fish, né? Então você vai vir e vai procurar o caminho que leva o alligator até o fish. E assim você vai fazer com os outros animals, ok? Procurar o caminho que leva cada um à sua food, à sua comida. E por último, nós vamos fazer esse exercício aqui. Aqui nós temos apenas a metade do desenho do monkey, do macaco. E o que que você vai fazer? Você vai, com o pencil, terminar de desenhar a outra parte do body do monkey, do macaco. E depois que você terminar de desenhar, color, colorir. Ok? Right? Então, nível 2, essas são as atividades da nossa English Lesson de hoje. See you in the next class. Vejo vocês na próxima aula. I miss you a lot. Estou com muita saudade de vocês. Kisses. Bye bye.